O Brasil pode entrar em conflito com a Venezuela ou a Guiana amanhã e a situação escalar para uma guerra? Já ouviu falar da Operación Pandora? Uma trama de invasão da Venezuela sobre o estado de Roraima? O que é factível para o Brasil na crise de contestação da Venezuela sobre a rica região do Essequibo, que responde por 70% do território da Guiana? É o que eu trago aqui, lastreado em documentação e fontes, para saber se o conflito que mudaria a vida dos brasileiros se aproxima ou se temos apenas mais teorias conspiratórias. Saudações, amigos! Missão Carcará. Este é o quadro Notas de Preparação, onde eu, Matheus Carcará, jornalista e aventureiro, apresento notícias de interesse dos sobrevivencialistas. Ao final, as notícias que publico diariamente nas minhas redes sociais com dicas, estudos e novidades. Veja aí. E a resposta à minha primeira pergunta deste vídeo, baseada nas leis e nos procedimentos legais, é não. O Brasil não estaria nem perto de uma guerra ou de uma operação além de suas fronteiras, seja na Venezuela, na Guiana ou em outro lugar, nem mesmo uma invasão do território brasileiro, com baixas militares nacionais, poderia ensejar isso. Uma invasão do território nacional em Roraima tem sido até aventada recentemente, ganhou forças por causa das forças armadas venezuelanas, que não teriam como atacar a fronteira da Guiana pelas florestas densas, a não ser que passando por estradas nos campos do Brasil. O Ministério da Defesa já descartou essa possibilidade, mas, na prática, só poderia se defender dentro das fronteiras nacionais. O Brasil é quase impossível de fazer um contra-ataque imediato na Venezuela ou na Guiana. Nem mesmo o presidente tem poder de declarar guerra, declarar paz, determinar uma missão com alvos militares ou missão de paz no exterior, mesmo a pedido do país em questão ou da ONU. Qualquer desses movimentos precisa de expressa autorização do Congresso, como diz o artigo 84 da Constituição. A última vez que as Forças Armadas Brasileiras atravessaram a fronteira de um país sul-americano e atacaram militarmente foi em 1991, durante a Operação Traíra, para neutralizar um contingente das Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, as FARC, que invadiu o Brasil pela fronteira do Amazonas, matou militares de uma guarda em fronteira de floresta e roubaram armas de fogo. Ao todo, 12 guerrilheiros foram mortos nessa ação e 150 presos. Antes da operação, com um batalhão de selva e outras unidades militares, foram apenas 3 baixas nacionais e nenhuma durante o desempenho da ação. Mas até essa operação foi feita apenas depois de muita negociação e obteve a participação do governo da Colômbia. Caso contrário, provavelmente o Congresso não a autorizaria. Mesmo o presidente não pode autorizar esse tipo de ação em solo estrangeiro sob pena de crime de responsabilidade. Veja, a Lei 1079 de 1950 reforça esse entendimento e é explícita ao detalhar como crime de responsabilidade sujeito ao impeachment se o presidente, abre aspas, cometer um ato de hostilidade contra a nação estrangeira expondo a República ao perigo de guerra ou comprometendo-lhe a neutralidade. Ou seja, sequer é preciso que haja uma guerra, mas a exposição ao perigo de uma guerra. As ameaças de invasão, como o conflito da Venezuela e a Guiana pelo Essequibo, trouxeram à tona essas discussões sobre os dispositivos militares. Há argumentos contrários ao controle estrito do Congresso, até por conta de uma viabilidade de contra-ataque. Outros são favoráveis. E você, acha que há excesso de cautela e vulnerabilidade? Ou seria maturidade e ponderação? Alas das Forças Armadas defendiam ações de estabilização em território estrangeiro. O STF já se posicionou de que a soberania estrangeira não se aplica sobre direitos humanos ou contra crimes contra a humanidade. O ex-ministro das Relações Exteriores, Celso Amorim, disse que a resposta imediata não deve ser prerrogativa das Forças Armadas. Ele disse que isso é uma questão de diplomacia. Em conversas com setores de defesa que eu tive há mais tempo, outro argumento é que uma resposta automática pode se tratar de pretexto de atores outros, como potências interessadas em embargar o Brasil, estacionamento de tropas estrangeiras
para resolver conflitos aqui sobre esse pretexto e até usar nossas forças armadas contra seus inimigos, forjando ataques contra o Brasil e aguardando que respondamos, arcando com os prejuízos militares, de vidas, econômicos, políticos, humanitários. São as chamadas operações de false flags, ou bandeiras falsas, quando você finge ser alguém, ataca o outro para que esse reaja contra aquele outro, usando os seus interesses de quem atacou, forjando ser o outro. E esse suposto plano venezuelano de atacar o Brasil, a Operação Pandora? Uma movimentação de tropas pelas selvas, precedida de infiltrações de forças especiais em Roraima, bombardeios nos principais vias de transporte a Pacaraima e ao entorno, na fronteira com a Venezuela, a instalação de defesas antiaéreas e patrulha de caças dentro do Brasil invadido, permitindo que as tropas invadam a Guiana. Essa operação tem me parecido um boato disseminado na internet, um plano apócrifo, ou seja, sem qualquer autoria, e é atribuído aos venezuelanos, sem que qualquer fonte oficial o reconheça. As primeiras referências que encontrei sobre esse plano ocorreram ainda em 2022, bem antes das movimentações políticas do Maduro, presidente da Venezuela, como a organização do plebiscito para anexar o Essequibo, ou do acúmulo de tropas na fronteira. Parece algo de antes, que foi suscitado ali na época das questões humanitárias de refugiados e dos protestos apoiados pelo Brasil para derrubar Maduro e instituir Juan Guaidó, então presidente do Congresso e opositor, como presidente em substituição. Mas as movimentações atuais de tropas de Maduro também, em momento algum, chegaram a demonstrar aglutinação próxima às fronteiras brasileiras, como seria necessário para dar seguimento a algo próximo dessa Operação Pandora. Mesmo sendo o presidente brasileiro atual, Lula, um aliado de primeira grandeza, Brasil e Venezuela sabem que isso não se reverte em apoio militar direto, sem o apoio do Congresso. E essas movimentações atuais militares aqui da Venezuela geram dúvidas sobre a própria concepção do planejamento da Operação Pandora, como a utilização que tem sido feita do rio Cuyuni. Mas na operação de autoria apócrifa, a Pandora, né, outros locais é que deveriam ser usados, como o rio Mazaruni, um manancial que não reúne condições para tal e sequer goza de estrutura, como as das ilhas Anacoco, que vem sendo usada e preparada pelos venezuelanos com acúmulo de tropas, de equipamentos, combustíveis e todo tipo de insumo militar. Vamos aproximar aqui o mapa do globo para mostrar a região de conflito e a área que é contestada. Aqui temos a Venezuela, logo aqui ao lado a Guiana e abaixo o estado de Roraima, no Brasil. A área contestada pela Venezuela aparece em vermelho e é a região do Essequibo. A gente pode ver que ela segue e é um grande pedaço, uma fatia de 70% do território da Guiana, que a Venezuela contesta a propriedade. E aqui, mais ao sul, na fronteira com Roraima, a área por onde as tropas venezuelanas poderiam descer para usar o Brasil como um atalho para chegar até o Essequibo. Aqui chegando mais próximo, vamos vendo como é uma mata fechadíssima esse local. Impossível de passar um grande volume de tropas. Por esse motivo, uma das chances poderia ser pelo mar ou pelos rios, e é onde Maduro tem acumulado tropas, nessa ilha Anacoco. Você vê que aqui ela tem uma pista de pouso. Essa pista de pouso tem tido movimentações. Ela é chamada Base de Seguridade Territorial Isla Anacoco. E ela tem essa estrada norte e aqui uma área que está em ampliação. Liga até o estaleiro e um porto ao norte. E do outro lado do rio, outro porto. Essa instalação recebeu 6 veículos blindados de transporte de tropas com canhões e metralhadoras. Recebeu também combustível, tem recebido munição. Aqui nós vemos também a parte de estaleiro com
alguns barcos, e há também muitas dragas que funcionam normalmente nos rios amazônicos atrás de ouro. Na parte mais baixa da ilha, também há uma outra estrada que leva para sul, atravessando e chegando do outro lado da ilha em um outro porto. Ou seja, são duas posições navais ali que podem ser usadas enquanto o abastecimento é feito pela pista de pouso. E a ideia seria utilizar o rio Cuyuni para navegar pela selva já dentro da área do Essequibo e assim levar as tropas venezuelanas para dentro do território da Guiana, que é contestado, tentando chegar assim bem próximo ao rio Essequibo, a poucos quilômetros de Georgetown, que é a capital da Guiana. Teria de chegar, então, o rio é um afluente do rio Essequibo e chegaria por dentro da floresta para propiciar o ataque. Mas já que falamos desse posicionamento aí das tropas venezuelanas na ilha de Anacoco, gostaria de mostrar uma situação aqui da topografia dessa região. Veja que o que está em azul mais clarinho é mais baixo, e à medida que vai ficando mais alto, fica verde, amarelo, laranja, vermelho. E olha como que esse rio ele é muito baixo, ele segue todo em azul por uma grande distância, mas em vários pontos há terrenos altos, muito altos, acima de 30 metros de diferença, alguns 90 metros de diferença ao longo de todo o rio, dentro do território da Guiana, o que seria uma grande facilitador para o posicionamento de artilharia e de tropas para poder atirar em todo mundo que estivesse descendo da Venezuela, passando por dentro do rio. Então, sem um apoio aéreo, sem um apoio além do rio, seria um ponto de grande facilidade de emboscadas das forças das Guianas e dos aliados, como os Estados Unidos e a Grã-Bretanha já se posicionaram, chegando a esse absurdo de ser a foz com o rio Essequibo especialmente um lugar favorável a muitas emboscadas que poderiam dizimar o exército venezuelano nessa aventura. Fique a seguir com as notas de preparação, as notícias que eu publico diariamente nas minhas redes sociais com dicas, estudos e novidades. Se curtir, se inscreva aqui no canal, compartilhe com sua rede de familiares, amigos e sobrevivencialistas. Te aguardo nas nossas redes sociais para a nossa próxima missão aqui no Missão Carcará. Até lá! Experimentos e estudos mostram que o cultivo de ervas e plantas medicinais em ambientes fechados, apenas com luz artificial de 12 horas por dia, é viável. Algumas delas incluem a aloe vera, usada em produtos para a pele, com propriedades de cicatrização de cortes e queimaduras, bem como alívio para a dor. A calêndula, para cortes e queimaduras. Equinácea, que estimula o sistema imunológico. O ginseng, para energia e resistência. O golden seal, para tratar infecções. Lavanda, usada em aromaterapia e outras propriedades. O orégano, com propriedades antimicrobianas e antioxidantes. O hortelã-pimenta, para aliviar dores de cabeça e indigestão. Alecrim, usado na culinária e medicina herbal. E tomilho, para tratar infecções respiratórias e problemas digestivos. As informações são do Centro Americano de Medicina Integrativa, Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, Universidade de Davis, na Califórnia, Universidade de Wisconsin-Madison, mas no Missão Carcará. Os brasileiros desenvolveram um hidrogel inovador, derivado de aminoácidos para tratar feridas crônicas, como as do diabetes. O hidrogel é uma rede de polímeros naturais que pode reter grandes quantidades de água, criando um ambiente úmido que promove a cicatrização de feridas. O hidrogel é o derivado de aminoácidos, blocos de construção das proteínas, e essa composição única pode permitir uma maior compatibilidade com o tecido humano, potencialmente levando a melhores resultados de cicatrização. Pode ser particularmente eficaz no tratamento de feridas crônicas, que são um desafio para pessoas com diabetes. Essas feridas são notoriamente difíceis de tratar e podem levar a complicações graves. A pesquisa está em fase de testes clínicos. Se bem sucedida, essa inovação médica brasileira poderá fornecer uma solução acessível e eficaz para milhões de pessoas em todo o mundo que sofrem de feridas crônicas. Mas você vê aqui no Missão Carcará.
óleo de alho tem sido recomendado por várias pastas do Ministério da Saúde por ser um produto vegetal e natural repleto de benefícios para a saúde. Este óleo é uma excelente opção para temperos, mas também traz muitos benefícios, sendo um poderoso desintoxicante para o corpo. A receita é simples, basta esmagar alguns dentes de alho, adicionar azeite de oliva e deixar a mistura repousar por 3 dias. O resultado é um óleo aromático e saboroso que pode ser usado em uma variedade de pratos. Do ponto de vista nutricional, uma porção de óleo de alho contém 125 quilocalorias, 15 gramas de carboidratos e 8 gramas de gorduras totais. Além disso, o alho é conhecido por suas propriedades antibacterianas e antivirais, o que faz do óleo de alho uma adição valiosa à sua dieta. Então, se estiver procurando uma maneira de incrementar refeições e melhorar a saúde, considere o óleo de alho, que é uma maneira simples e natural de conseguir esse tipo de benefícios e você consegue uma mais. Uma pesquisa publicada na revista científica Nature revelou que 6 medicamentos revertidos, incluindo a almitrina, mostraram eficácia contra a toxoplasmose, doença séria transmitida pelas fezes dos gatos. O estudo realizado por cientistas da Universidade de Oxford, no Reino Unido, é um avanço crucial na busca por tratamentos seguros e eficazes contra a toxoplasmose. Essa é uma doença causada pelo protozoário Toxoplasma gondii, que pode ser encontrado nas fezes dos gatos infectados. A infecção pode ser transmitida por meio de contato com as fezes, da ingestão de alimentos contaminados ou da transmissão vertical da mãe para o feto. A doença pode ser assintomática em adultos saudáveis, mas pode ser grave em pessoas com sistemas imunológicos debilitados, como pacientes de HIV ou câncer. Em casos graves, a toxoplasmose pode causar encefalite, meningite, pneumonia e até mesmo a morte. Os medicamentos revertidos são uma esperança para pessoas que convivem com a doença ou mesmo pessoas com comorbidades que adquiriram a doença. Frequente na modernidade, a ansiedade é um distúrbio mental que pode ser atacado com medicamentos, terapia e também com formas naturais. Saiba desses métodos agora, como o chá de mulungu e valeriana, duas plantas com propriedades calmantes que podem ser utilizadas para tratar a ansiedade. O mulungu é um arbusto nativo da América do Sul que contém alcaloides que ajudam a relaxar o sistema nervoso. A valeriana é uma erva que também tem propriedades sedativas e relaxantes musculares. A acupuntura e a auriculoterapia são duas técnicas de medicina tradicional chinesa que podem ajudar a aliviar a ansiedade. A acupuntura consiste na aplicação de finas agulhas em pontos específicos do corpo, enquanto a auriculoterapia utiliza pontos localizados na orelha. Atividade física regular também é uma das melhores maneiras de combater a ansiedade. A prática de exercício libera endorfinas, que são substâncias químicas que ajudam a melhorar o humor e a reduzir o estresse. Além dos métodos mencionados acima,